Ela disse pra apagar a luz, que era tímida. O Chapolin Quadrado. Quando o cliente pede o corte na faixa. Qual o seu maior medo no relacionamento, então? Vovó, o médico falou pra senhora ficar de repouso. Vovó, no dia seguinte. Amor, lavei seus bonés. Ela lavando. O pessoal aqui de casa quando escuta um barulho diferente na rua.